Cara, agora Fluxo. Fluxo, acho que eles vão ficar um pouco decepcionados. Mas, cara, é aqui que o pai entra, né? BRTT. O Fluxo segue, o Fluxo segue na mesma, só agora confirmando o gafone e o tio Ben. E vou reiterar, né, o que, o que eu já tinha falado na última live. É, o fluxo ele está fazendo muito tryout, conversando com muita gente, eles começaram a conversar agora com os jogadores de fora, é, conversaram com alguns com alguns europeus ali para lane é, e tá fazendo muito tryout, cara, o fluxo realmente não tem nenhum nome encaminhado é, fora a China e Fu. Pra, pra gente chegar e colocar aqui e começar a especular. O que tá confirmado é Chine, Fu, Gafone e Tio Ben. E o resto precisamos ver as próximas semanas. O que eles vão decidir aí dos tryouts que eles estão fazendo. Pra, pra gente chegar e colocar aqui e começar a especular. O que tá confirmado é Chine, fu Gafone e Tio morreu Ben. Acabou morrendo por isso. E o resto... Perdemos os do céus Pai, para é fazer o por isso, no Marvin, mano. Não? Por isso. Cara, o que, que o Fluxo tá fazendo, mano? E que, que o fluxo tá fazendo, galera? Nossa, que cara o um coach do fluxo, agora que eu vi o... o nome do menino, rapaz. O meta, que cara o meta? Como esse mano consegue info? Perguntando. Cara, jornalista, ele só vai ficar perguntando pros outros, velho. Guys, eu vou ser sincero, viu? Nobru, nesse momento, agora, ele tá acompanhando o bootcamp do pai. É o pai pisar no grão mestre que ele já tá contratado. E ele pode trazer ainda o suporte que ele quiser, mano. Traz o Oler porque eles estão dando bem lá, né? É, o, o Oli. Pega, pegando o GM, ele entra. Ah, não sei, o pai é caro. <laughs> não, o, tipo, é, o pai é, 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 é caro. O pai é um investimento que eu não sei se, sei lá. Por exemplo, se o fluxo for fazer um investimento no pai, é melhor eles fazerem um investimento no Marvin, não? É, não. É não, bem não, melhor. O pai... Pera, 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 pera. O pai ele é investimento de mídia. O Marvin é investimento a longo prazo de gameplay, de jogador, pro player e tal, né? Ah, mas. É. Investimentos diferentes, né? Sei lá, acho que o fluxo pô, não precisa. Não, o fluxo não precisa de mídia, pô. O fluxo tem uma torcida, tem um, tem uma, uma mídia ali, ali uma, uma, um o ecossistema quê? por trás dele. Não, eles têm um ecossistema na live do Nobru e no Freefas. torcida de League of Legends. É pouco? Pouquinho. Aí o pai é um investimento nessa mídia. Mas o pai investimento o gameplay é outro aí, tá, já com você. Não, anos, exato, não. Tá game, gameplay, gameplay, eu não tô, eu não tô falando de gameplay assim e tudo mais, porque eu realmente não acho que o BRTT que o hoje tenha espaço no, no Tier 1 aí para comparando os ADC's que a gente tem no Tier 1 aqui. Snaker, CEO, Ayu, Brains, Morteus, Root, Titã, você acha que é. o pai é melhor que algum desses? Vocês acham que o pai é melhor que algum desses hoje? Ah, resto. Olha aqui, ó, ó, o chat tá falando que o BRTT é melhor que o CEO, o, Sne o Snaker e o, o Morteus. Você concorda? Eu não concordo. Cara, o problema é que a The Carry é literalmente a Holy que tu pode ser mais um completo energúmeno possível mas tu ainda consegue impactar se tu tiver dedo é a única role que pode ser assim velho pô se o BRTT tivesse jogando mal sei lá de jungle pô tá existem maneiras de tu não ser tão mecânico e impactar de jungle ainda às vezes de de suporte mas mano ad não dá velho tipo, agora quer dizer que ele voltando ele voltou agora né ele sei lá, no meio do próximo split, não melhorem muito, pode ser, mano. Não é definitivo, mas hoje hoje é difícil mesmo. Do que o Morteus, cara, Morteus, ó, oh, guys, eu tô um ano e meio já assistindo todo dia quando tem Academy Gameplay do Morteus. E é bem fácil afirmar isso, que o Morteus é melhor do que o pai em termos de gameplay, guys. Eu dou 100% de certeza para vocês, gameplay. Mas o Morteus ele não tem 1% do tamanho e da grossura da p que o pai tem. Não. Isso é É, isso sim. Tá ligado? Isso Sim. Isso sim, com certeza. Tipo, que você eu... bota o Morteus numa fight, Xixotana, ele limpa a fight. O pai, algumas <laughs> vezes, ele não vai limpar, entendeu? <laughs> cara, tô... o cara mandou aqui: Chine, mas BRTT é um time mais engessado que em Pirâmide. <laughs> Pô, isso é verdade. Mas assim, hoje, hoje. Hoje, daqui a meia hora, eu vou jogar a final de CBLOL. E os caras me falam: você vai escolher o BRTT ou o Morteus? BRTT. Tá ligado? Fácil. Entendeu? E digo mais, e digo mais. Tirando. Tirando o Titan e o Brense, eu escolho o BRTT. Meu top 3, filho. Meu top 3, fácil colocando no, no papel em gameplay pelo que a gente viu esse último split e julgando pelo que vimos nesse último split todos esses ADs aí tem um nível maior do que o do pai isso é um fato é então assim eu eu esperava um pouco mais do pai ali na luz eu não eu não gostei do, do split dele na luz acho que a luz foi uma bagunça também é, no geral o, o time ali realmente não não deu liga mas hum. eu, eu esperava um pouquinho mais do pai é. Em questão de. Pô, de proatividade ali, enfim, de ser algo a mais ali dentro do jogo, sabe? Eu sentia ele muito Sim. apagado. Acho que nenhuma das partidas passou. A Luz ganhou quantos jogos? Dois? Ou três? Ou um. Hum. Ou um. <laughs> não lembro. Realmente não lembro. Realmente não lembro. Mas de não, resto. Teve alguns que ele foi afundadinho, assim. Algum, acho que uns doisinhos showtana, vai. Foi é, pode sim. ser, pode ser, pode ser. Eu não lembro direito, eu só lembro desse de Draven que, ele, que eles ganharam da Red, e um de Nami, que realmente afundaram ele. É difícil, guys. Tipo assim, o, o BRTT, por exemplo, hoje, ele não tira a vaga de um Morteus, entendeu? Não, eu, também, eu também acho que não, porque assim, você vai colocar o BRTT na Cage ali, é um investimento alto. É... Não tem um teto alto. É. Não, não tem uma curva de evolução, sabe? O Morteus, por mais que muita gente não acha que ele, que ele já tenha atingido o teto, ou que ele não tenha mais uma curva de evolução tão grande, ele é novo, pô. Ele nunca jogou o CBLOL. Então, cara, Sim. ele tem essa. É, para onde crescer? O pai não tem, hoje não tem. F-fluxo. Mano. -fluxo. Tá tá com, com aqueles jogadores que eu falei, Ninja aqui. Eu, eu vou perguntar aqui pra vocês, mano. Quem, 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 cê, quem escolheu o fluxo para entrar na franquia não tinha que ser demitido da Wright na hora? que os caras coloca Fluxo não coloca cabum Não coloca Los Grandes. Fluxo não tem dinheiro, não tem torcida, não tem time. Tá pagando uma miséria pros jogadores, é o, de longe o time que mais vai menos pagar. De longe, de longe, os caras tá dando, mano, pau e água pros caras jogar LoL. Que que esses caras tá fazendo aqui, mano? Cara, tipo assim, pô, é foda falar assim porque vai parecer que eu sou hater, eu não ligo, mano. Tipo assim, eu não ligo, tá ligado? Mas, mano, o fluxo não agrega em nada, guys, no CBLOL, mano. Em nada. Pô, é f... falar assim, mano.